Bom dia, esse é um vídeo rápido só para mostrar minhas duas novas frutíferas. Esse é meu pezinho de carambola, tá pequenininho, deve estar uns 40, 45 centímetros. E essa é a minha pitaia. Essa é a pitaia colombiana, pitaia amarela. Tá com 1 metro, um pouco mais de 1 metro. Esse é um vídeo rapidinho só pra mostrar minhas duas novas frutíferas. Quem puder deixar um like pra ajudar o canal e aos novos inscritos, sejam bem-vindos.